a mais uma conversa com o Ricardo Legal. Hoje não temos uma, não duas, três é muito pouco, quatro, nem pensar, mas cinco mulheres de peso aqui no especial Woman Power. Como é que se tem primeiro em estar aqui? Vou passar a apresentar a Ana Beatriz Pereira Barbosa, a Sandra Cristina Brito dos Santos, Maria Clara da Mota Ferreira, o meme nacional, Joana Margarida Ferreira Pinto e, por fim, mas não menos importante, Marta Sofia Lobo Maia. Antes de mais, sejam muito bem-vindas por estar aqui. Obrigada por terem aceito o convite. Eu pedi-vos para vocês escolherem um objeto que fosse muito importante para vocês na vossa vida. E eu vou começar por este lado. Peço que então me digas primeiro qual é que foi o objeto que tu escolheste e porquê. Ah, então. Tem que ser alto, que é para ser mais alto ainda. Mais alto ainda. Se ela começa a falar alto, é preocupada. Está bem, depois ou quatro? Mas igual. Telemóvel. Vá, Beto, vá. Telemóvel, porque é onde eu faço o meu dia basicamente. É onde eu contato com as redes sociais, onde eu converso com as pessoas, na maior parte do tempo. Muito bem. Sandra, o que é que escolheste? Muito bem, Clarinha, o que é que tu escolheste? Eu não me lembro. Alto, que é você? É comida que me define. Joaninha! Então, sei lá! Martinha, e tu, o que é que escolheste? Acho que a apresentação já está feita, já conhecemos um pouquinho as nossas convidadas e acham que vamos fazer a pressão no ar? Vamos fazer o que vem à próxima. Estreia exclusiva, aqui, neste programa. Pronto, agora podes começar. Exatamente, decidimos inovar e criamos um jogo novo. Maria Clara, estás pronta para sobreviver? Sim, sim, claro. Sim? Então sim. Vou passar a explicar como é que funciona este jogo. É assim, eu vou-te fazer questões e tu, sempre que quiseres responder, respondes. Quando te sentires bastante incomodada com o assunto, carregas no botão e a próxima pessoa que vier sentar-se nessa cadeira tem de responder obrigatoriamente à questão. Toda a gente percebeu? Sim. Sim? Sim? Vamos começar por uma fácil. Porquê é que é tão difícil aceitar um elogio? Mais tens que responder obrigatoriamente a essa questão. É fácil. Posso? Podes. Então, um elogio, não é? Sim. Porquê é que é difícil? Porque não estamos habituados a aceitar, se nós não o achamos, ninguém, não consideramos que alguém o possa achar também. Muito bem. Achas que as pessoas solteiras têm vergonha de dizer que são solteiras? Não, isso é um orgulho. Muito bem. Quem é a pessoa mais irritantezinha da tua turma? Eis. O Berna. Muito bem, muito bem. Qual é a pior característica do homem? Sei lá. Ah, ok. Próximo. Sandra. O homem é? Sandra. Santos. Santos. Okay. Característica mais? A pior característica do homem. Ok. Ok, peço desculpa. Ei, já sei. Então diz-me. Insensibilidade. Insensibilidade. Sem dúvida alguma. Existe uma pessoa na tua turma chamada Gonçalo Anjos. Porquê que tu tens grande afetividade por essa pessoa? Não tenho, ele é chato. Muito chato. Muito bem. Qual é que é a tua viagem de sonho? Dubai. Porquê? Não, não, não é Dubai. Los Angeles. Queres explicar porquê? Gosto da cidade. Agora a pergunta que toda a gente quer saber neste momento. Estás apaixonada? Eu não. Tens a certeza? Absoluta. Quase... Por ti. Oh. Pai, eu tenho que dizer isto, não é? Adeus. Olá, Sandra! Ele vai me matar, mas pronto.
vamos avançar à próxima. O que mais querias ter agora, neste momento? Dinheiro. Muito dinheiro. Qual é que é a pergunta que eu tenho de fazer para tu saís daí? Sinceramente, não sei. Ai, nós estamos. Ah, sim. Eu não quero ser responsável. Ok, vá. Não. Vamos continuar então assim. Qualquer. Qual é que foi a última pessoa que te magoou? Não, não sei. Ela é fã. Uma melhor amiga. É? Uma rapariga com quem andava muito, muito bem. E... Queres dizer o nome? Não. Ah. Tu tens Twitter? Eu tenho. E quando escreves alguma mensagem, tens sempre algum destinatário? Eu não tweet. Eu só dou retweets. Ah, ok. Esta calhou mal agora, vá. O que é que tu mais gostas em ti? Nada. Qual é a pior característica da Joana? Ela não tem mais características. Oh, que adorável! Vou-te fazer uma pergunta bastante curiosa, que por acaso fiz a uma pessoa que eu tenho no coração. Quero que me digas se preferes a banana da Madeira, que é mais pequenina, mas mais docinha, ou a banana da Costa Rica, que é maior, mas menos doce? Da Madeira. É a prova que o tamanho não importa, não é? Exato! É assim, eu estou à espera que tu carregues no botão, porque eu já estou a ficar sem perguntas para ti. Então, tá? Lá, faz um segundo. Qual é que achas que é o pior aspecto de ser famoso? Não sou famosa. Ok, eu vou carregar no botão só para sair daqui. Ok. Tá. Muito bem, Faminha. Qual é que achas que é o pior aspecto de ser famoso? Olha o botão. Já ia. É não ter a privacidade. Muito bem. Espera aí, eu podia ter respondido isso. Foi só assim. Joana, diz-nos, qual é que achas que é a tua fotografia que resume melhor um meme? Minha fotografia? Tirando aquela da ambulância, que é absolutamente extraordinária, e que vai aparecer agora. Gostaram? Gostaram? Maravilhoso. Minha foto. Eu acho que é uma em que eu estou tipo assim, igual um próprio. Eu pus mais. Muito bem. Qual é que é a tua parte favorita do cachorro? Espera, o cachorro calma. Cachorro de comer. Ai. Essa mesmo. É as batatas. Muito bem, muito bem, muito bem. Diz-nos agora, qual é que achas que é a coisa que tu mais esperas? Quando tu fizeres 18 anos, qual é aquela coisa que tu vais fazer que. Só aos 18 é que se pode fazer. Ir presa, provavelmente. Então sempre quiseste ir presa? Sim, eu sou eu, esse criança. Ai meu Deus. Eu vou lá, só tem quais cenas. Eu sei ir lá ao ginásio e tudo. Sério. O sonho da Joana é ir presa. Vamos avançar. Qual é que foi a pior coisa que tu já fizeste na tua vida? Nascer. Não sei! Estou a brincar, não vou ficar. Ok, se tu tivesses que expulsar uma pessoa da tua turma, quem seria? A Barbosa. A convinha era que fosses sincera. E fui. Não faz nada! Mas olha, amizades cortadas. Fogo. Okay. Relações cortadas. Completa a frase: se o Benfica deixasse de existir, eu. Deixava de insistir também. Caramba! És benfiquista! Sou! Vê lá! Qual é a música que estás a ouvir bastantes vezes recentemente? Ai, não sei. Aquele. Anda back! Aquele. Oh, podias dizer aquele. Aquele concerto, mini concerto de semana que foi. Olha, essa é que eu ando a ouvir. Que música é essa? Aquele. Martinha, diz-nos agora qual é a música que andas a ouvir bastantes vezes recentemente. A Reputation, da Taylor Swift. É muito boa, por acaso. Gosto bastante. Gosto bastante.
Se tivesses que colocar uma pessoa qualquer da Escola Secundária de Paredes na tua turma que ainda não se encontra nela, qual seria? A Mariana, que é a minha amiga, Norberta. Muito bem, muito bem. Tendo em conta que ela está no nono e tu no 11º, eu acho que seria. Não é? Ok? Ela também seria. Era uma companheira. Preferes que sintam a tua presença ou que notem a tua ausência? Notem a minha ausência. Isso é profundo. Muito profundo esta. E vamos terminar então com antes querias, tens de decidir entre duas opções. Antes querias que as tuas quatro colegas que estão aqui atrás fossem viver para a Austrália e tu ficasses em Portugal a virar frangos, mas mantesses sempre o contacto, ou vivessem todas na mesma cidade, mas ficassem inimigas para sempre? Inimigas às suas. Isto é tudo fachada. Eu preferia que vocês fossem para a Austrália. Não me importava ficar a virar de também me importava. Quando elas te cantam mais tipo a Joana com o koala, tipo assim. E olha, eu pegava um canguru. Punha na minha parede. O quê? Não, eu vou sair para o seu bolso de canguru. E pronto, olha, não gostou nada. E termina aqui o desafio. Que venha à próxima!